É, se a gente tivesse tido um desempenho melhor no último episódio, as coisas não estariam tão complicadas na Championship. Tudo bem que o juiz roubou a gente no último episódio, mas mesmo assim, nossa situação não é nada boa. Já temos que ligar o alerta de preocupação, porque, mano, pra gente não se classificar pra Premier League, pelo menos nos playoffs é muito fácil, então a gente tem que ligar o sinal de alerta. Hoje a gente também tem alguns jogos interessantes de Copa e de Championship. Da Championship, inclusive, é um jogo de 6 pontos contra o Southampton. A gente vai ter muito trabalho a ser feito. Mas, mano, é ganhar ou ganhar. A gente não tem outra solução aí na Championship. Ganhar ou ganhar e tentar a classificação na Copa. E além disso, mano, o que a gente mais vai ter hoje no episódio é contratação e negociação e tentar venda, mano. A gente tem 4 jogadores aí nesse elenco, no mínimo parado, que eu preciso vender, mas ninguém quer, né, os caras. Eu não quero usar e ninguém quer comprar. Então fica difícil. Além disso, vamos ter que vender jogadores, emprestar moleque da base e também contratar, principalmente um meio armador ou um meia de lateral, por conta das últimas lesões, e principalmente o lateral direito. A gente tem um lateral direito reserva nesse elenco. Então a coisa ficou meio feia pra gente, né? Então, mano, antes da gente começar o episódio, curte esse vídeo e se inscreve, é muito importante. Vamos bater 8 mil inscritos aí, falta bem pouco, então conto com o seu apoio também, você se inscrevendo aí, beleza? Então vem comigo para mais um episódio. Não foram tão boas assim, mas o Johnson voltou a marcar depois de muito tempo, né, rapaziada? Isso é uma coisa importante para nós que devemos dar valor, né? Johnson, pelo menos, tentou aí, né, se redimir um pouco. Sequência sem vitórias do Stoke City sem continua. A crise tá forte aqui no nosso clube, apesar do ponto conquistado contra o Leicester, o atual líder. Os torcedores estão preocupados e eu também. Sinal de alerta vermelho tá ligado. E a coisa tá feia aqui na Championship. Estamos em 11º, a 3 pontos do sexto colocado, Watford, mano. Middlesbrough, Southampton, West Brom. A distância já fica bem maior. Sem contar que os times da parte de baixo também estão muito próximos da gente. O próximo jogo nosso é contra o Southampton, adversário da parte de cima da tabela. Confronto de 6 pontos. Então é fundamental a gente vencer o próximo jogo também. Está a mil, principalmente por um lateral direito. O goleiro já tem observado bons jogadores aqui. Lateral direito temos várias opções. Não é possível que o goleiro não vai trazer um que a gente queira, né? Já como no último episódio tivemos uma lesão séria do nosso jogador, vamos ter que focar bastante também na procura por ponta. Temos algumas opções. O Wonsang é um bom jogador, porém, mano, se eu contratar ele, eu não tenho dinheiro para mais ninguém. Temos o Paralizic, jogador sem clube ali. Não sei muito sobre ele, mas, mano, pode ser uma opção aí esse croata. E o mano Benson Manuel, eu queria ele por empréstimo, mas também não tem como. Então a gente vai ter que analisar muito bem, né, mano? Ele acabou de entrar no time do. É, rapaziada, por empréstimo não vamos conseguir muitas coisas, não, hein? E ainda tem a decisão aqui do Davis Kelo e de Shaqiri, se devemos ou não contratar um dos dois aqui para a equipe. Que o nosso atacante Lowry, emprestado para o time do Brunelão, Armina Bielefeld. Não sei se é assim que se pronuncia. 6 meses, não negociei nem salário com o Brunelão para dar aquela moral para ele, né? E temos aqui proposta feita. A gente perdeu o Luiz Becker, mano. Nossa. Cara saiu de graça do nosso time, é um jogador titular. E eu contava com ele para o nosso acesso, né? Mais uma perca significativa aqui, mano. Ele vai estar jogando esses últimos 6 meses aí, mas, mano, acertado com o Leeds United, hein? Caramba, eu vacilei nessa. Ainda temos que ter dinheiro para o Iversen, para o McKennie, que são de outros times e a gente quer comprar eles, né? Devemos comprar ele. E, mano, o Becker não tem muito o que fazer, velho. Perdi o cara, 28 anos, ainda tinha futebol aí. E acho que de contrato acabando somente ele e os outros dois, né? Bom, não tem mais o que fazer, né? Não dá pra ficar se lamentando. Nossa, tem jogador sem. É o Barker? Não é possível, não, mano. Mas. Não, ele só sai no final do contrato. Ele ainda tem 5 meses de contrato. Diretoria vai dar uma bronca aqui em mim. Mancada minha, mancada minha. Oxe, se o Becker sair agora, por que o meu jogador não saiu? Não chegou, né? Tá, o final do contrato, menos mal. Proposta de empréstimo aí pelo Sidibe. Cara, time lá do. É o Mansfield, né? Time que a gente tava negociando pra contratar. Ai, vacilei, era pra ter aceitado já. Time que a gente tava tentando contratar o meio campo dele. Mas acho que também que o Sidibe também não quer sair. Sim, quando o olheiro traz bastante relatório. Bom.
Josh Mulligan, né, mano? Mano, o overall desse cara aqui é de 61, 2, mano. Talvez na base eu consiga algo melhor, né? Mas beleza. Vamos pros próximos, né, olha, vamos pro próximo. Aqui já é um bom jogador, principalmente pra ponta, onde estamos sem. Irlandês, encaixa no padrão que a gente quer. Aqui tem um grande potencial da gente realizar a contratação lá do RBG, beleza? Jogador que pode ser interessante. Nosso jogador da base era melhor? Era, mas lesionou, né? 3 meses fora e na situação que estamos não dá. Esse lateral aqui, mano, só se a gente subisse pra Championship. Vamos deixar aqui um ótimo lateral mais difícil do Celtic pra vir jogar a Championship, não vai vir. Zagueirão aqui também. Bom, cara, não é muito lento não, hein? Vamos deixar aqui, possa ser que pinte. Só que não virar o baixo. Outro lateral. Esse aqui é lá do Blackpool, velho. 25 anos de idade, 68. Isso aqui já tá uma visãozinha melhor. Interessante. E o último relatório aqui é do Dennis Creaking, lateral esquerdo. Como a gente já tem, não tem muita necessidade de ter aqui, né? Então, vamos dar uma acalmada. A gente tinha interesse, já era, mano. Ele acabou de chegar na equipe dele. Sem chance da gente comprar ele, velho. Nem por empréstimo deu. Então, voltamos à estaca zero. Torcer pro olheiro trazer um bom relatório agora. Categoria de base. Vou subir esse moleque aqui, Jerome Leroy. Com certeza, vou dispensar isso aqui. E, mano, os que eu subirem agora vão ser todos com interesse de empréstimo, beleza? Tem esse meu armador aqui, 54 de overall inicial, né? É um bom jogador, vamos promover também. Se aparecer proposta de empréstimo, emprestamos. Os outros têm tudo 15 anos. Esse lateral direito, se tivesse idade, com certeza eu já teria subido ele, né? Mas enquanto não tem, teremos que aguardar mais um pouco. Difícil, né? Emirates FA Cup, hein, mano? Contra o Bristol City, Preston City aí. Os caras vêm no 5-2-1-2, mano. Os caras vêm de um empate, 4 vitórias seguidas, tá? Então, os caras têm um bom ataque, uma ótima defesa aí também. Temos que ficar de olho no jogador de ataque dele, né? White Man, homem branco, como já seria na tradução. Os caras têm um estilo de jogo aí, sempre tentar fazer uma pressão alta e recuperar a bola no campo de ataque. Então, vamos se ligar nisso. Aí não tem muito o que alterar. Não tem muita opção, na verdade, né? Por exemplo, não tem os outros lateral direito. Então tem que ser o Tiamadeu aí. Se ele cansar, vamos com o Thompson improvisado ou o Rose aí, né? Mas enquanto não temos, bora pro jogo aí. Até o jornal recomendou aí. Vamos que é jogo importante aqui. Em busca dessa classificação, né? O objetivo é passar dessa fase e chegar nas oitavas. Oxê! Olha só o que esses caras estão fazendo! Aí você pegou. De cabeça, aí vem sem pegou, hein, mano. Agora eles têm um probleminha. Batida! Campo, meu. Coração gelou agora, cara. Boa lance do nosso lateral. Bola no Vidigal. Vai pra dentro. Johnson. Nossa senhora. Isso do Johnson foi um chute. O qual eu não consegui direcionar, cara. Que chute horroroso. Olha o nosso lateral aí. O direito tá na esquerda. Vai entender. O Burger! O goleirão buscou e já foi amarelado. Ele fez uma falta com 19 minutos de jogo e levou amarelo. Vai, zagueirão! Bateu! Sobrou, mano! Ninguém na área pra botar o pé ali, cara. Impressionante.
Tivemos a chance, hein? Johnson. Barca! Gol! E que belo gol, velho! Jogada construída do nosso lateral, Johnson deu um passe. E, mano, o Barca vai fazer muita falta. Ele tem uma característica que poucos têm, né, velho? Que é de pisar na área. Eu acho que ele, mano, ele deve ser um dos quatro artilheiros da equipe nessa temporada. Lewis Becker. E o Stoke City sai na frente contra o Preston. Ai, abri aqui o time todinho, velho. Ufa, bom goleirão. Fim do primeiro tempo, se mantivermos aí. Opa, boa bola no tio Amadeu. Não tem ninguém. Cruzou, vamos. Chegamos, hein. Manruf, aprendi o nome dele. Johnson. Caraca, Johnson. Belo passe pro Vidigal. Bateu. Cima do goleirão, velho. Olha que bolão pro tio Amareu. Tá muito bem na área. E eu não vou falar nada pro canto, meu. Bolão, hein? Tio Amareu. Faz Vidigal, mano. É muitos gols perdidos. Caraca, não consegui parar o lance. Aí eu tenho que levar o gol mesmo. Olha a saída de bola que eu errei, cara. De tantos gols perdidos. Olha a cagada que eu fiz, velho. Mano. Perdi gol e entreguei um. É inacreditável, velho. Inacreditável. Cara, vai embora o Campbell, vem o Ennis aí. Vamos ver se muda alguma coisa aí. O que eu acho muito difícil, né? Sobe o zagueirão. Os caras vão vir passando. Vai dar certo. É brincadeira. Ai, versei defesa. É impossível do nosso goleiro, cara. O que que é isso? Eles mexem três vezes no time aí. Vou aproveitar que eles mexeram também, mano. Três alterações aí. O time não tava rendendo tanto. Espero que dê tempo de a gente ter uma última chance aqui. E que a gente não leve um gol no escanteio, time! Uai, Vicente. Ô, McKennedy. Acelera isso aí. Ninguém pra puxar o contra-ataque com o homem. Pô, meus... Ih, lesão, hein? É brincadeira, velho. Outro... E eu fiz todas as alterações. Acabei de mexer no time. Não tenho mais... Ah, tenho mais uma. Ufa, tem um Ben Junyun aí. É inacreditável, velho. É a fase que esse time se encontra, velho. Segunda lesão seguida, velho. Joelho. Na hora que ele caiu, foi o joelho do cara embora. Pode ser a última chance do jogo, hein. Última chance do jogo. Pode ser não. Vai ser. Ah. Ó, o passe que o cara me arruma. O corredor aberto, ele jogou lá embaixo. Brincadeira esse jogo, a gente não ter matado esse jogo e ser classificado, inacreditável. Agora é pênaltis. Eu pensei que era pênaltis, rapaziada. Vai ter o jogo 3, velho. Jogo 3 não, jogo 2, né? Mais um jogo pro calendário. Se tivesse vencido era se classificar e descansar o time, né? Fazer o quê? Bom, Mansfield aceitou aí o empréstimo. Aceitamos aqui, né, a curto prazo pro Mansfield. E outra negociação em andamento pro Cid B. Essa aqui é uma boa, hein? 2 meses aqui pro Vidigal. Beleza, Lúcio achando no ombro. Pensei que foi joelho. Menos mal. São 2 meses, espera que volte antes, né? E, mano, o Swansea aceitou emprestar o Yates, hein?
Empréstimo curto aí. Vou negociar aqui a parte do salário, mas, mano, antes disso, eu preciso tentar vender os meus atacantes que não estão dando certo. E eu preciso de um atacante, né? Relatórios chegaram aqui, dessa vez de um lateral direito lá do Ajax. Interessantíssimo esse dinamarquês aqui, podemos tentar ele. Mais um relatório do lateral direito do Feyenoord, esse aqui a gente não tem como. Esse aqui também está emprestado, era uma ótima opção, né? Mas não temos como, ele está emprestado ao PSV. E o acordo de empréstimo do Sid B. Sid B tem duas propostas, eu vou aceitar as duas, beleza? Acho difícil ele sair para qualquer um desses clubes, né? Mas vamos torcer para que sim. O Laurent, Josh Laurent. Laurent. Recebeu uma proposta aqui do Leicester City, mano. Pedi um pouco mais de dinheiro, né, pro Leicester. Mas, mano, pouco complicado, hein? Eu vou tentar dar mais chance para ele, ver o futebol deles, vai me agradar. Lembrando que temos 7 milhões de dinheiro para transferências. Pouco dinheiro em caixa e muita posição pra gente contratar, né? Shaqiri, porque eu fiquei com poucas opções e os caras me pedem logo o Johnson. Tá de brincadeira comigo, né? Minha maior promessa aqui. Tá louco, eu posso tentar fazer negócio nesse Larry's aqui, que já não me ajuda em nada mesmo. Ou no Bean Pearson, né? Bom, vocês não tem muito o que escolher não, né, velho? Mas vamos tentar trocar no Bean Pearson aqui. E mais 700, 800 mil aqui pra salário. Não fica ruim pra ninguém. É. Negociação vai ficar um pouco difícil, hein, rapaziada. Acho que eles não vão aceitar. Vou mandar esse Leves aqui agora pra troca. E, mano, 600. Vai. 950 mil aí. E uma taxa de cláusula aí de 9%. Porque provavelmente não vou vender. Ele vai se aposentar. Então, pra mim, não tem diferença. Os caras tão irredutíveis. Vão querer dinheiro, mano. Dinheiro, eu ofereço 2 milhões e meio aqui pelo Shaqiri. Vamos pensar aí. Deixa eles pensar e a gente pensa se a gente quer o Shaqiri mesmo. Possível, mano. Toda vez que eu faço uma negociação, os caras querem o Johnson. Não vou vender o Johnson, velho. E eu não quero gastar todo o meu dinheiro em um atleta só. Mas esse cara aqui é muito bom, velho. Esse Saito aqui pode me ajudar muito. Tem um valor de mercado até que baixo, 4 milhões, mas vocês sabem. Se eu gastar esses 4 milhões, eu não consigo contratar o McKennie e nem ninguém em definitivo. Time alemão aqui vai ser redutível aqui. O valor de mercado não ficou tão caro quanto eu imaginava, rapaziada. Acho que eu vou fazer negócio diretamente com o clube para trazer eles, hein? Quem sabe aí numa proposta de 2.800 eles aceitem aí. Fechado. Ah, rapaziada, essa não tive como recusar. Esse Saito aqui, qual que Saito? É uma promessa que eu fiz umas buscas aqui. Os moleques japoneses têm um potencial muito bom. Joga lá no Spartak da Holanda. Vai dar um salto aí pra Championship. Então acho que pode ser uma contratação realista. De mercado, uma luva bônus muito alta, velho. Vou oferecer ele 20 mil de salário. Espero que ele aceite. Uf, tava com meio em choque, mas teve um salário um pouco alto ainda, hein, Saito? Vai ter que representar aqui agora. Que a esperança para o próximo meio de temporada é você, porque a gente tá com nossos dois pontos lesionados, cara. Fechou, coloca então. Tá. Em vez de chegar o Saito, chegou o Red aí, mano. Não sei o que aconteceu. Acho que isso aqui é um bug do FIFA, tá? Porque, mano, ele tinha mais contrato com o Fulham. Se soubesse, não tinha contratado o Saito. Agora eu fiquei com dois jogadores pontas, mas quatro, na verdade. O Red aí chegou. Cara, não dá pra entender, dá pra ele chegar no final da temporada. Então, com isso, eu acho que o Becker também vai sair. Saito aqui chegando. Dois jogadores pra mesma posição, cara. Se eu soubesse, não teria contratado. Pior que aqui eu fiz uma excelente contratação, né? Aqui ele chega pra compor elenco. Ou chega pra ser titular. Depende. Gente, foi um bug, né? É possível, porque o da Cova Red não tá aqui não, mano. Não tá. Saito chegou pro. Já chegou apresentado, já tá na suposição de titular.
Mano, eu preciso agora correr contra o tempo para achar um lateral direito aqui para esse time aqui. Senão eu vou ter que improvisar alguém. Jogar o Ghost pra lateral direito. Pode ser também. Vamos ver o que eu vou ter que fazer, mas, mano, algo vou ter que ser feito. Mais uma saída. Sidibe. Mansfield tá, hein? Gostei, hein? Dessa eu gostei, dessa saída dele pro Mansfield. Boa profundidade pro Lenglet. Tava com o Lenglet um pouco cheio, ele vai saindo ali. E eu quero fazer venda de jogador, velho. Quero fazer. Aqui. É, o Leicester desistiu aqui do nosso jogador. E a proposta pelo Shaqiri, inaceitável. Inaceitável eu querer, vocês que eu quiserem, que eu pague 3 milhões no Shaqiri. Desculpa, Shaqiri. Desculpa. Tu ainda tava tentando até negociar aqui com o Celtic com essa promessa, mas, mano, como a gente já trouxe o Saitor, esquece. Sem chance. No 4-3-3, a formação impecável dele. Tem que ficar de olho nesse jogador de defesa, mano. Se eu perder esse jogo, a classificação fica muito longe. E a principal arma do Southampton é as jogadas pelos lados de campo. Aí você acaba com o meu jogo. Porque vocês sabem o quanto que é difícil marcar, né? Essas jogadas de lado. Chegar jogando bem com o Johnson, mesmo time. Problema é que eu tive que fazer outra seleção aqui na zaga. O Rose vem aqui porque o Will Mount estava bem cansado. Já tô colocando para sacrifício o McKennie e o Coach Owen e o Tchamadeu. Minha defesa tá bem cansada. É, né, Campbell? Tô sempre aqui que tu se saia bem. Johnson, vamos ter que contar com você para tentar vencer o Southampton. É um jogo importante, precisamos do seu apoio, Johnson. Nosso lateral recém-chegado. O lado esquerdo aqui do time tá todo novo. Olha o Saitor. Olha o Saitor. Baquei! Nossa, que milagre do goleiro do Southampton. Desvio do McKennie pra fora, cara. Saitou, bom passe. O jogo tá muito forte aqui pelo lado esquerdo, hein? Vamos ver se o Saitou é de drible mesmo. Vamos ver pro que ele veio. Vamos ver pro que ele veio. Ele veio pro game. Ué, Gizão, pênalti. Lateral, tio Amadeu, vem embora, hein? Misericórdia. Ah, goleirão! Mentira, goleiro, que tu fez isso! Mentira, goleiro! Inacreditável! Eu pensei que o juiz ia dar uma falta, o jogo demorou. Pô, goleirão, mentira! A saída de bola aqui tá acabando com o meu time, velho. Eu tenho que aprender a apertar o quadrado, porque, cara, não é possível, mano. O cara caiu e fez o gol, velho. Tem que ficar bravo mesmo. Peter Cross tem que ficar bravo mesmo. Poxa, levar um gol desse aqui acaba com a moral desse time aqui pra querer buscar o resultado, velho. Nossa senhora. O Johnson, bom passe. Saitou. O aterro. Defesa do goleirão, mano. Defesaço. Dá até medo desse goleiro com a bola de novo aqui. Dá até medo. Pelo amor de Deus. Ai, Vicente, essa ele salvou. Essa ele.
Caramba! Eu tenho que trocar de atacante. Não dá. Olha o gol que o cara me perde, velho. Não dá, não dá. Johnson, belo passe. Ah, velho, esse time tá de brincadeira com a minha cara. Não é possível, chegando ali perdendo esses gols. Olha só, não é só eu que tô perdendo os gols também não, em jogo. Me dá uma chance aí, Clara. Saito. Bateu, golaço! Gol! Saito! Estreia do garotinho japonês, hein? Que estreia dele! Muito bem a batida dele. Primeiro jogo dele, primeiro gol. A primeira impressão é que fica. E a dele é muito boa, hein? Voltamos pro jogo. Vou mentir não, que esse empate aqui não seria de má resultado não. Mas vamos buscar da vitória, que ainda tem jogo. Johnson, vem com ela, Johnson. Bate, Johnson. Errei o carrinho. Errei o carrinho ali, onde não podia. Dê a chance dos caras. Ele não vai entrar pra área. Aqui não dá, aí eu não tenho o que fazer. Olha só. Olha, aí não, né? Aí não. Fiz assim com alterações, mano. Vem um Laurent improvisado na defesa. Thompson improvisado na lateral. Vem o Johnson aqui no lugar do outro Johnson. Ennis e o Ben Junyun. Mano, preciso dar um fôlego pra essa equipe aqui que já tava cansada, mano. Principalmente segurar esse empate. Se eu levar um gol aqui, vai ser um banho de água fria, velho. Roubada. Aí o passe. Ai, juizão deu essa falta ali. Perigosa. Eu não sei se esse cara vai chutar. Eu não tô nem conseguindo ver o gol, mano. Se ele chutar, daí é perigo. Jogada ensaiada, que alguém faltou ensaio. Aparentemente o empate já tá garantido. A gente quer o da vitória agora. Oxê. Ui, essa bola passa. Ah, velho, deu um empate. Se o goleiro não tivesse entregado aquele gol e o Campbell não perdido aquele feito, a vitória era nossa. São dois empates seguidos e a vitória que é bom, nada. Hora decisiva, velho. E a gente não tem o lateral direito ainda, velho. Infelizmente, não temos o lateral direito ainda. E o tempo tá acabando e eu não tenho mais ideia de quem a gente possa trazer, galera. Não tenho mais ideia, mano. Não tenho mais ideia de quem a gente possa trazer. Então, velho, vou pensar nesse lateral talvez pro próximo episódio. Sido o time do Southampton, estaremos com 45 pontos e mais próximo do G6. Mas estamos a 4 pontos ainda. Próximo jogo nosso... Eu nem sei contra quem que é, velho. Eu nem sei quem contra a bomba. Contra o Milway. Jogo de 6 pontos novamente pra nós, né? Do 6º ao 12º da campeonato é uma loucura, velho. Conta dos jogos da merda. Mano, preciso urgente de lateral. Quem souber de algum, indique nos comentários que vai ser muito bem-vindo. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado das contratações do episódio dos jogos. E até o próximo vídeo. Fiquem bem e eu fui.